que posição é que Angola gostaria de ocupar na lista de prioridades da Turquia em termos de cooperação com os países africanos? Muito obrigado. Başkan Erdoğan, burada evet çeşitli işbirlikleri söylediniz. Onları imzaladıklarınızı duyduk. Güzel işbirlikleri, anlaşmalar, mutabakat sapları. Bununla ilgili mesela Afrika ülkeleri için Türkiye ne gibi mesela Angola için ne gibi öneme sahip olacak? Ne gibi bir önemli bir yer tutacak? Nerede hangi sektörlerde daha iyi olacak? Nasıl bir getirimler yapabilecek buna? Sayın Türkiye Cumhuriyeti Başkanı'na soruyorum ve ayrıca Sayın Angola Cumhuriyeti Devlet Başkanı'na da soruyorum bu soruyu. Muito obrigado. Angola ocupa uma posição. Posição estratégica no continente. Basta dizer que Angola é dos poucos países africanos que é membro de três sub-regiões. Evet, burada Afrika ülkelerinde Angola'nın bölgede büyük güç olarak rol aldığını biliyoruz ve burada barışçıl yollarla biz her zaman daha iyi, daha modern bir ülke olmaya çalışacağız. Para Angola, e Angola dá para Turquia. Implementar o quanto antes possível os entendimentos que têm em matéria de Então, cooperação sobre acordo bilateral. Sobre educação. A pergunta que eu faço é a seguinte: qual é o papel que Angola ocupa ou deverá ocupar na estratégia de cooperação da Turquia com os países africanos? E se esta pergunta puder ser complementada pelo Sr. Presidente João Lourenço, que posição é que Angola gostaria de ocupar na lista de prioridades da Turquia em termos de cooperação com os países africanos? Muito obrigado. Qual é o papel que Angola ocupa ou deverá ocupar na estratégia de cooperação da Turquia com os países africanos? E se esta pergunta puder ser complementada pelo Sr. Presidente João Lourenço, que posição é que Angola gostaria de ocupar na lista de prioridades da Turquia em termos de cooperação com os países africanos? Muito obrigado.